E agora, como é que eu faço pra sair desse lugar? Ei! Ei. David Jones? Cara, eu descobri que tem um glitch pra sair desse lugar. Ué, se tem, por que, que você tá aqui ainda? Caraca, é mesmo aí? Deve ser bug. Mas tá, me diz o que, que tem que fazer para sair daqui. Não custa tentar. Cara, eu vi o pessoal falando que você tem que pegar o joystick do PS5 e apertar o botão L. Nisso, tu desaparece imediatamente do limbo e aparece do outro lado. É, mas no controle do PS5 não tem nenhum botão L. O que tem é no Super Nintendo. Caraca, é mesmo aí? Por isso que não funcionou comigo.